A Câmara Municipal realizou na última terça, dia 25, a 12ª sessão ordinária de 2017. Os trabalhadores da Cursan protestaram na galeria contra o fechamento da empresa. Diante do fato, os vereadores suspenderam a sessão para atender uma comissão formada por trabalhadores e o sindicato. Após ouvir os trabalhadores, os vereadores decidiram agendar reunião com o prefeito Ademário de Oliveira. Retomados os trabalhos, em pauta o projeto do vereador Anderson Delana, que denomina de utilidade pública a Associação Franciscana dos Animais de Cubatão. O projeto foi aprovado em segunda discussão.